Foi bonito, quem assistiu com certeza gostou. E Melão, quem foi o MVP da partida? Ímpar. Empty. Ah, não, a cola. Foi cola. Já tá decidido, pode ser. Foi cola. O Empty salvou aquelas teamfights finais, mas o Koala foi o consistente do mundo, do momento todo. Aquela ligação das travas dele no GBM foi incrível. A atuação de teamfight dos dois. Aqui só dá pra dar destaque pra um na partida. Se pudesse dar pra dois, seria pro Koala e pro Stitch.